Opa, onde está tu? Cara, aqui tá tendo dancinha aqui, ó. E fala, galera, não sei o que falei, o que houve? Tu, tá, deixa o like, tu, tá. O que é? O que que é isso? É sua balada aí? Atrás Tu, dessa árvore? tá. Aqui é dancinha, tu, tá. Kelvin, olha pra minha cara! Olha pra minha cara! Olha pra minha cara! Olha pra minha cara! Por que você sempre vem dançar atrás dessa árvore? Deixa eu ver o que tem aqui. Família, sejam todos muito bem-vindos a mais um desafio de Lucky Block, família! E hoje vai acontecer algo muito, muito legal. Você sabe o que vai acontecer? Quê? Você sabe, Sarinha, o que vai acontecer? O quê? Não. Hoje eu vou ganhar! De novo! Não, Tá todo mundo lá em casa, tá todo mundo aí em casa torcendo pra mim. E eu tenho certeza que eu vou ganhar, porque todo mundo vai deixar muito, muito, muito joinha. Família, se vocês gostam da nossa série de Lucky Block, família, desafio muito hardcore, deixa muito gostei mesmo, logo no início do vídeo. É muito legal vocês deixarem o joinha no vídeo. E se você ainda não se inscreveu no canal, está vendo o vídeo pela primeiríssima vez no canal, tem o botãozinho vermelho aqui de se inscrever no canal. Sim, clica nesse botãozinho vermelho pra você assistir todas as nossas aventuras e participar de todas também. Então não se esquece, se inscreva no canal e dá uma porrada em cada um e corre pra partida. Gente, vamos começar. 3, 2, 1. Kelvin, tem uma vaca na sua ilha. Ela é uma penetra. Kelvin, se você não matar essa vaca, sabe o que vai acontecer? Ela vai ficar viva. Nossa! Que foi, Saria? Ai! Que isso? Que barulho Nossa, é esse? Nossa, fui prestar atenção em você cair. Mas você já tava lá, ué? Nossa, vi um zumbi então. Pequeno. Nossa, Saria. O que você quer, Lucky Village? Oh, yeah! Oh, yeah! Nossa, consegui uma carne podre. Eu tô muito feliz. Conseguiu uma carne podre? É, Kelvin, olha só o que eu tenho na mão. Ah, tá. Olha só, Sarinha, o que eu tenho na mão. Sai. Nossa, Sarinha, você tá muito feliz, hein, com essas bruxas aí. Oi, olha só. Eita! Eu tenho um espadão. Um espadão. Que é isso? O que tá acontecendo aí, gente? Nada. Nada? Porque explodiu tudo aqui. O Kelvin... Cadê o Kelvin? Ah, aqui, Kelvin morreu. Kelvinho morreu. Eu tenho muito bom, Lucky Push muito bom. Você tem um Lucky Push muito bom? Ah, porque esse espada... Ela é muito forte. Ai, não! TNT! Ai, não, morri. Ai, corre. Corre. Ai, pula. Beleza. Mas eu não vou perder essa. Família, vocês não sabem, mas o Kelvin tem 9 pontos, eu tenho 8 e a Sarinha tem 5. Se o Kelvin ganhar, acabou a corrida de Lucky Block. Ai. Que isso, nada. Opa, consegui um capacete de Tanzanite Helmet. E aqui? Enderpearl? Sai daqui. Isso. Kelvin, você conseguiu Enderpearl? Vai embora. Ah, não, Kelvinho. Eita, o que aconteceu? Consegui... Uma cabeça de um youtuber. Eita! Eita! Foi! Gente, olha só! Pintei meu cabelo de rosa. Ai, meu roupa aqui, mais bonito! Eu pintei meu cabelo de rosa. Nossa, consegui uma arma mais forte ainda. Não, peraí! Caramba! A minha espada dá afiação, julgamento, ruína, repulsão, aspecto flamejante e mais 25 bilhões de dano. Lá. Ninguém 25? Tem uma espada melhor que. Foi! O que foi? Oi? O que foi, Sarinha? Eita, pega. O quê? O que você tá falando aí? Sarinha? Não, eu tô falando da sua espada. Ah, tá. E o tamanho dessa espada aqui? Ah, não. Agora que eu consegui uma espada, ela vai cair na lava. É isso. Bem feito. Ai! Nossa, mano. Eu sou muito burro. Foi. Nossa, eu fui pular pra pegar o diamante e acabei pulando pra fora. Nossa, que anta.
Tudo culpa do Kelvin e da Sarah. O que, que é isso? Yeah! Ai, o que, que vai acontecer? Nossa, o Kelvin ganhou um monte daquela Lucky Block que vem itens bons. Kelvin, não pega a maçã que voa, pelo amor de Deus. Eu quero que eu vou pegar. É lógico que não. É lógico que não. Ó, o machadão. Se você pegar a Lucky Block que voa, quer dizer, a maçã que voa, sabe o que você faz? O quê? Joga na lava pra dar sorte. Isso, faz isso mesmo. Eu tenho uma maçã que você tá também pra voar, só que ela é encantada. Nossa, consegui uma super bota com velocidade incrível. Nada. Oh, nossa, eu tô muito rico. Eu tenho muito diamante, muita esmeralda, muito tudo, mas... Morre. Nossa, matei o gigante. Ah, mano, fala sério. O que foi? Ai, tô muito triste. Por quê? Por quê? Porque eu caí, ué. Tô muito triste. Vocês vão me esperar? Não. Eu tô voando. Ah, não. Fala sério, Kelvin. Ah, não. Sério isso? Sério, Kelvin? Porque tem maçã que dá pra voar. Ah, eu sabia que ele ia pegar essa maçã. Ah, não. Kelvin. Não acredito. Corre, Sarinha. Corre. Corre até o infinito e além. E vamos tentar ganhar do Kelvin. Temos que ganhar do Kelvin. Senão ele vai ser o... Eu tô vendo ele voando. Realmente ele tá voando, Sarinha. Ai, ferrou muito. Não, não. Kelvin, por favor, não ganha. Deixa eu ganhar. É verdade, Kelvin. Se eu fosse eu, deixava a mamãe ganhar. Porque a mamãe é muito legal. Ai! Sabia que a mamãe é muito legal? Nossa! Ai, caramba, eu quero ter passado. É, eu sou muito legal, deixa eu ganhar. Isso, deixa a mamãe ganhar. Não. O quê? Você também, viu? Você não vai deixar a mamãe ganhar, Kelvin? Nossa, a mamãe vai ficar muito triste com você. Eu tô na frente, calma. Eu tô com calma, Kelvin, tô muito calmo. Você vai ser malvado, Kelvin. Nossa! O que aconteceu? Que explosão foi essa? Nossa, onde já tá muito forte, cara. Nossa, tem alguma coisa explodindo tudo na minha ilha. O que que é? Eu não sei. Ai, tá cheio de água. Nossa, eu caí. Sim, tá cheio de água. Meu Deus. Mas eu vou voltar lá e vou conseguir me recuperar. Kelvin. É. Se eu fosse eu caía. Eu já tô um andar. Sério que você já tá um andar? Não, não pode ser. Não. Ah, guess. Só falta um andar. Só um andar. Sai daqui, Sr. Village. Calma, sobe aqui. Ai, sobe. Ui. Calma, quebra. Quebra, quebra. Ah, fala sério. Morri de novo. Foi. Morri de novo. Alguma coisa me bateu. Deixa eu tirar essa cabeça aqui. E colocar essa aqui pra dar uma proteçãozinha melhor. E vamos embora. Tudo. Nossa, muito de ovo dura. Não. Corre. Sarinha, você tá chegando? Diz que você vai ganhar, Sarinha. Não, não. Diz que você vai ganhar. Calma, eu estou correndo. Nossa, eu queria, mas explodiu tudo aqui. O Kelvin está na metade da última pista. Estou vendo ele daqui. Como pode? Ui, ele tá voando, como ele pode voar. Isso? E aquela maçã lente da super voo, ela também não deixa você morrer. Ui. Ô, louco. Ai. Pula, isso. Oi, papai. Oi. Ganhou, Kelvin? Ainda não. Ainda não. Ué, você morreu, Kelvin? Não. Cadê você? Ué? O que você tá fazendo, Kelvin? Nossa, caiu do nada. Foi. Nossa, caiu do nada. Não, é você, né, Kelvin, que tá fazendo isso, né? Kelvin, você tá jogando papai pra fora? Não, eu obrigado. Tenho arma. Ah. Você não tem arma? Não. Eu tenho certeza que foi o Kelvin. Quando ele fala isso, tenho absoluta certeza que é ele. Foi eu. Sabia? Não, Kelvin, derruba a mamãe, duvido. Duvido você derrubar a mamãe. Tá bom. Eita, deixa eu comer uma salada. Não, eu não. Pode por parar. Quê? Eu não. Ele derrubou eu não. Tem que derrubar você também, ué. Uma vez em cada. Não é justo. É, não muito é justo. Justo. Não, não. Isso, Kelvin, derruba a mamãe. Derruba a mamãe. Que isso? Nossa, não tô enxergando nada, lava. Morri. Vou morrer. Eu também. Já era, morri de novo. Não.
Não, não joga maçã aqui. Alguém quer um pouco de maçã? Eu quero maçã. Me dá maçã, Kelvin. Tá, só você espetar isso aqui. Nossa, você me matou. Que isso? Cadê a maçã? Você falou tô, que me dá. Tô, dois. Um, dois. Mamãe. Tô. Porra, Kelvinho. Tá, mamãe. Cadê você? Yeah! Sara, pega essa maçã. Aqui. Pega essa maçã e voa. Tá. Cadê a maçã? Meu Deus, olha obrigado, isso. Obrigado, Kelvinho. Tá. Nossa, olha a minha ilha. Caraca, pai. Nossa. Nossa vai, senhora. Vai. Sem chance. Caracas, como assim? Vai. Isso, tapa lava. O único jeito, porque as lucky blocks tá tudo por baixo. Tapa lava, tapa lava, tapa lava. Não, o que, que tem aqui pra tapa lava? Isso. Tapa aqui. Isso. Ai. Nossa! Beleza, consegui tapar essa parte. Vai. E agora essa outra parte aqui. Tapa lava não escorrer. Vai. Deixa eu ver, consegui. Ah, não, sai, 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 sai. Ah, não, consegui tapa lava, mas mesmo assim vai demorar muito pra escorrer. Tá. Que isso? Que isso? Ah, o Kelvin acertou com aquela arma de novo. Ah, que raiva. Ai. Kelvin, que não adianta você dar maçã se você faz isso? Ah. É, mas a minha arma é muito poderosa. Eu tenho duas armas também, né? Você tem duas armas? E já, Kelvinho. O quê? O que foi? Eu já tenho um andar. Por que você tá tão quietinho, Kelvinho? Toma. Você já quebrou as pessoas block? Ele tá pra chegar já no final. Ele já quebrou. Mas ele não pisou ainda. Eu vou pisar. Kelvinho! Ah, pisei! Ah, não, Kelvinho. Cadê o Kelvinho? Ah, tá. Olha o chat. Eu vi que ele ficou, ganhou. Família, o Kelvinho conseguiu ganhar o desafio de Lucky Block. Ele conseguiu 10 pontos, eu consegui 8 e a Sarinha conseguiu 5 pontos. E essa foi a grande final. Quem chegasse a 10 pontos primeiro iria ganhar o desafio. E parabéns, Kelvinho! Você foi a pessoa que teve mais sorte. Como você se sente? Tô muito feliz, agora eu sou o Super Chá de Deus. Eu sou o Super de Deus que ganha todo mundo. Ah, é? Olha só. Parabéns, Kelvinho. Olha só que eu sou. Tá vendo que eu sou? Que você é? Que isso? Não, para com isso! Não. Dá um pouco de maçã, hein? Não dou, não. Família, eu espero que vocês tenham curtido a nossa batalha de Lucky Block, que foi muito legal, foi muito divertido. A próxima, a gente vai tentar tirar essa maçã OP aqui, porque você sabe, né? Você voa com ela, aí você fica com o cabelo rosa assim e bigode rosa também. Olha só, tô charmoso. Não tô charmoso? Fala a verdade. Você tá parecendo Você tá parecendo Oi, menina. Que charme. Eu tô parecendo menina? Não, Kelvin, olha só meu bigode. Olha só meu bigodão. Que bigode lindo. Mua! Família, abraço, beijo no coração. Espero que vocês todos tenham gostado. Deixe muito, muito, muito like. Vamos quebrar o recorde de like pra gente voltar com essa série, mas de um jeito diferente e um mapa completamente novo e com Lucky Block nova. Abraço, beijo no coração. Tchau, gente. Tchau. Tchau, tchau, família.